Mas um movimento com giro, que era o soco, bati, girei. Estou girando o braço dele, entrei. Nesse ponto, eu posso abaixá-lo, finalizar. Poderia jogá-lo com giro. E mais um movimento com giro, que era o soco, bati, girei. Estou girando o braço dele, entrei. Nesse ponto, eu posso abaixá-lo, finalizar. Poderia jogá-lo com